gente precisa trabalhar e pôr comida na casa. A gente precisa de dignidade. Dignidade já! Fora Edinho! Canalha! Fora Tânia! Almofadinha! Almofadinha que vai lá sem máscara em Araçatuba! Com médicos rico! Aqui todo mundo é trabalhador! Eu preciso de um homem forte para levantar aqui o quadro do nosso Senhor Jesus Cristo! Que só por ele. Quem tem um homem? Tem algum homem forte aí? Aí, por favor. Tem dois homens fortes. Alô? Edinho, nunca mais em São José do Rio Preto nós vamos.